importado por uma empresa do Paraguai, comprado por uma pessoa do mesmo país e depois trazido para o Brasil, até chegar nas mãos do criminoso mais procurado do Espírito Santo, agora preso, Fernando Moraes Pereira Pimenta, o Marujo. Tratava-se da arma que se foi encontrada e apreendida com ele no momento da prisão. Essa arma foi para a perícia, para passar por exames e, posteriormente, com a revelação da numeração, todos os dados foram encaminhados para desarme, para a partir daí iniciar o processo de rastreamento. Marujo foi preso em março deste ano, em Bonfim, Vitória. Com esse fuzil em mãos, a Polícia Civil, junto à Polícia Científica, iniciou uma série de trabalhos para rastrear essa arma, para saber se era de origem brasileira, nacional ou internacional, de fora do país. E o primeiro passo foi a realização de testes para identificar o número desse fuzil. A gente faz um ataque químico com reagente nas regiões suprimidas da arma e a gente consegue revelar essa numeração. Então, nessa arma especificamente foi feito esse exame e foi revelado o número de série e a marca do importador, que aí com esses dados foi possível fazer o rastreio da arma. Após o trabalho feito pela Polícia Científica, policiais civis fizeram um rastreamento da arma, buscando entender o possível caminho feito até que ela fosse parar nas mãos de Marujo. Essa arma, na verdade, ela era de fabricação italiana. Ela foi posteriormente importada por uma importadora do Paraguai, vendida para uma loja do Paraguai e aí vendida posteriormente para uma pessoa física do Paraguai. Além de descobrir que essa arma foi fabricada na Itália e importada por uma empresa do Paraguai, a Polícia Civil também identificou o homem que comprou, que adquiriu essa arma, esse fuzil, lá no Paraguai. Assim como o Marujo, ele passa a responder por receptação. O investigado vai responder, ele foi indiciado, com uma denúncia inclusive já recebida, pelo crime de receptação, considerando que o crime anterior, ele é, na verdade, o tráfico internacional de armas. Segundo a Polícia Civil, outras armas como essa já foram encontradas e nas mãos de criminosos aqui no estado, o que reforça a importância de operações e investigações como essas. O enfrentamento ao tráfico de armas e retirar esse tipo de arma de fogo, ele é de suma importância para o progresso da própria sociedade, da população capixaba, para ter um pouco mais de paz com relação a eventuais confrontos que ocorrem também entre facções criminosas, enfim.